comes once again. The first base is a trend. He's going to hit the ground there as Cole. Oh! Placar do jogo. Você acha que o placar do jogo pode influenciar no resultado final, em quem vai ser o campeão? Você acha que tem essa chance? Não. Acho que não tem nada a ver. O placar do jogo não vai influenciar quem vai ser o campeão, Lindinho. Não. Só vai... Não, o campeão vai ser o que ganhar, entendeu? Tá. Entendeu? Tipo, e o que ganha... que é a... Qual... Eu fiz o alerta, tá? Certo. Não, a gente não combinou isso. Aí do pessoal do Afeganistão, o Nijat Kabul fez gol no Maiwand de Kabul. Todos são Kabul. Deve ser o barulho da bomba, né? Kabul é o barulho da bomba? Ah! É, tipo, é o... É. Podemos... Não vai. Então, e a gente não vai também falar. Deixa ele falar sozinho no chat. Sim, sim. E o brasileiro, o bom do brasileiro, é que ele não faz uma pesquisa se é verdade ou não. Ele pega e sai soltando no WhatsApp, no Facebook, né, os fake news. Então a gente não precisa ficar preocupado com a análise deles, né? É, pô, é. Os caras estão apavorados. Quem é esse cara aí? Vocês viram quando falaram que melhor é ele? Exatamente. Por que eu não posso fechar contrato com o time que eu acho que vai ganhar pra mim ser feliz no final do ano? Por que que eu tenho que ficar refém do time do São Paulo, por exemplo, que tá uma porcaria, tá parecendo o time do Corinthians, tá quase caindo, é. Tá? Então o que que eu penso? Profit, pega o time que tá disparando no começo do campeonato e torço. Só que aí eu fui fazer isso. Quando eu fui ver quem tá em primeiro, era o Vasco. Eu falei, não... Se fosse o Corinthians que tivesse chegando não, lá... Também não dá. Não dá, né? Não dá, não torço. Aí é demais, Não torço. Tá, é, o mesmo caso, é. Comigo eu, é na verdade, assim, Uruguai, pra você entender, eu não sou torcedor. Eu sou mais torcedor. Eu sou anti-Corinthians mais do que eu sou São Paulino. Dá pra você entender isso? Ah, entendi. Isso acontece com você também em relação ao Inter ou não? Nossa, muito. É muito fácil. Acho que eu tô começando a entender. Você entendeu? Entendi, agora eu entendi. Eu sou colorado e filtrado pra ter mais gremista, entendeu? É, eu, na verdade, eu sou palmeirense. É gremista safado. Eu sou corintiano, na verdade, né? Você é corintiano, isso aí. Isso mas aí. Eu torço pro São Paulo pra ver se eu consigo zicar os caras, porque os caras têm 3 Mundial, 5 jogador. Isso, é. Tanto o Bayern quanto o PSG, ele vai ser campeão da ele vai ter a tríplice, como é que fala? Nossa, comentário, tríplice coroa, né? Uhum. Vai ter a tríplice, puta que pariu, tem como falar pra mim? A tríplice? É, tríplice, tríplice coroa, né? Vai ter a tríplice coroa que os dois times já ganharam tanto o seu campeonato, os dois, está o Alabá, pô. Isso. O chat tá falando ali, jovem nada. O Google Alabá? É. O Google 28 vai falar anos. No ponto, né? O Google 28? 28? É isso. O 28 é jovem pra você, Lindinho? Ah, 28 é um jovem senhor, vamos falar assim. É, pô, é jovem. É jovem tá senhor. Quase... É. Um jovem que já tem responsabilidade, né? Paga as contas. Certo. Ai, tá doendo o ouvido. É, o Beijing acaba de fazer. Beijing Guan faz 1-0 no time Shandong Luneng. Essa é a informação. Nossa. Que eu tenho da China. Tá, o jogo lá deve estar bom. Melhor que esse aqui que tá 0-0, né? Deve estar. Quer assistir aquele? Se quiser, a gente acompanha aquele. Será que o chat quer? Eu acho... Nossa, o Di Maria deu uma caneta. Penalti.
Não, joga muito, concordo. E as cabeçadas que ele dá nos escanteios? Nossa, baita, horrível, né? Baita jogador. Baita, é baita jogador. E, então... Oh, eu... meu Deus do céu! Eu acho que não sei se tá zicando, não. Que goleiro esse Davas, né? Não, ele é ruim. Que injustiçado nessas bolas de ouro, o zagueiro. Ah, geralmente o meio campo ali, o volantão pra trás fica. Fica, né? Fica. Eu acho que o último campeão aí... campeão, acho que foi o Cannavaro, eu acho. Alguma coisa assim que foi lá da linha da... Lá, o Mastigano, alguma coisa assim. Mascherano? Não, acho que o último... Não? O último zagueiro campeão da bola de ouro, eu acho que foi o Cannavaro. É que assim, a internet, ela vem no fio, né? E aí, por exemplo, o jogo é lá em Portugal, a internet tá vindo no fio, aí ela vai passar por São Paulo, uhum. Até ela chegar aqui no Sul, demora um tempinho, né? Ela passa primeiro aqui, né? É, exatamente. Isso aí é uma informação aí que quem não sabia, até ela chegar aqui fica complicadinho um pouquinho. Por isso que é bom o satélite manda pra todo lugar ao mesmo tempo, né? Na mesma hora, ou não também. Ai, ouvido... O time Javan Minan Kabul acaba de fazer o gol de empate contra o Javan Azad Kabul FC. Aí, é aquele do Jalim Bahrabem? É, do campeonato do Afeganistão, tá 1-1. Do campeonato da explosão lá? Sim. Do Bull? Se você pesquisar aí o time dos Afeganistão, pesquisa aí pra você ver, todos têm Kabul no final. Eu acho que a explosão é um pré-requisito pra conseguir escrever o time no campeonato, né? Deve ser. Kabul, você do chat, pode pesquisar que vocês vão ver também, tá bom? Afagan Kabul, Aliena Kabul, Kabul, Javan Kabul, Kabul, Nitjat Kabul, Pamir Kabul, Kabul, Banki, então, Kabul, Shiva Kabul, Mayu Andi Kabul, Shoi Kabul. Nossa senhora! Imagina no campo como que é esse jogo. Porra, cada tiro é uma explosão de felicidade, nossa. Né? Cada gol. Não, imagina a torcida soltando o rojão. É. Nossa, é míssil, né? É. Eles dão um tiro de bazuca pra cima. Temos informação do Campeonato Brasileiro também, Lindinho, tá? O jogo mais aguardado da tarde, Bragantino e Coritiba Futebol Clube, está 0-0 também. Esse tá? Daí não vai sair daí, né? Provavelmente vai eu nessa. Acho que vai ficar nessa. Acho eu que vai ficar nessa. A sua informação um pouco vazia, né? Chamar pra falar que tá tudo 0-0. Mas é válida, né? Dos cartão aí, e tá atualizando a gente, né? Os dois cartão é uma coisa muito de sentidos. Você já pensou nisso ou não? Você acha que a academia faz eles ficar forte, aí leva eles a namorar mais, porque isso, você faz academia pra mulher apertar o seu abdômen, vamos falar a verdade. Eu acho que a academia... Olha o Cold destruía. Começou a fazer academia, começou um pouco a desandar a maionese, né? Mas assim, a academia tá estragando esses jogadores, então eu pediria a hashtag nos próximos jogos... No UFC, eles não emagrecem, faz a pesagem? Vamos fazer a pesagem da MBR nos a reverso. Engordou? God. Engorda, o Major, o dono lá. Sobe na balança. Se tiver 10 quilos mais gordo, pode jogar. Senão, não vai jogar. Põe outro pra jogar. O chat lançou ali a hashtag Sejam Bolts. Só que assim, o Boltz colocou no Instagram que ele já perdeu 8 quilos. O jogador da MBR vai igual no UFC, tira a roupa, fica peladinho, sobe na balança, tá 10 quilos mais gordo, o juiz fala, pode ir, tá tudo certo. Pode passa ir. A vaselina no bumbum e vai pro jogo. Aí o cara vai pegar o caderninho lá e vai chegar assim, só um minuto aqui, Fer, assim, você tava pesando 85 quilos e agora você tá 83. Então assim... Vai lá no McDonald's, que pra você entrar nessa partida aqui, você tem que estar... Você não acha que o Fer namora muito o Uruguai?
Namora. Ele ataca no Instagram, né? No Instagram e no Twitter. Nossa! Ele ataca até a dos outros. Isso a gente viu aqui. É, mas assim. Você tem mãe, É. Uruguaio? Você tem mãe? Tenho. Enfim, Ele ataca. que você ia falar? Ele atacou dessa parte também? Eu não tô Não, sabendo. não, ele é. Não, não. Se fizer isso, eu acabo com a sociedade. Puta cagada essa sociedade que eu fiz também. Tá. Não, não, essa aí não tem conversa, não. Não tem brincadeira, não, pô. Mas se Ah, tá. fizer. Não, agora me assustei. Agora me assustei. Não, você tá louco. É por isso que eu não Ah. mostro ninguém da minha família, não, pô. Você tá maluco? Não, Imagina, tá aí ele certo. pega Não, é que a o sua chat mãe, é. Bull FC. 3-1. E parece que é, deixa eu ver aqui. Parece que tá na liderança do campeonato do Afeganistão. Oh, e fez três de uma vez só, tipo basquete, ou tipo, foi um Ó, de cada vez? aqui fala que, ó, em coisa de 6 minutos. Nossa! É o jogo equilibradíssimo lá dos Equilibrado, Cabu lá. equilibrado. Meu Deus, imagina a torcida indo pra Dá fazer pro. tiro de gerente, eu acho que esse repórter de campo aí vai ter que dançar, né? Vai ter que Passar ser no demitido. RH, sim. Vai ter que passar no RH. O jogo mais importante do ano, ele não entra para transmissão. O problema, Uruguai, é que o desgraçado é dono dessa live. Ah, ele é o dono? Ah. Ele e mais alguns. Então ele pode, então ele pode. Então ele pode. Mas podia também cumprir com as. Não tá executando bem o papel. E começou. E Começou, começou. temos um É. rego. Temos um rego. Pô, meu sonho agora que eu tô com um monte de gente. Vamos fazer o começou junto? A gente Bora! imita. Você fala que é liberado imitar, né? Ah, na verdade, se eu não imitasse o Gal, o Estéreo, o The Darkness, não tinha live, né? Produzir ou participar? Não, produzir, produzir. Eu Tá. queria fazer, por exemplo, não tem um Mas tem Zenói? estilo? Tem Tem, estilo esse filme? da Tem que ser o Marvel. estilo, né? Tipo da Ah, da Marvel. Marvel. Só que assim, Tá. Quase você me deu um que ia susto agora. fazer? A gente ia explorar o lado fraco do ser humano. Por exemplo, não tem Homem de Ferro? Tem. Eu ia fazer o Homem Bosta. Aquele cara que leva esporro da mulher o dia inteiro, sabe? Tá, tipo Vai eu. pagar. É, tipo você. Vai pagar uma Tá. conta, aí lembra que tinha mais três para pagar, pega a fila no banco, só paga uma. Chega em casa, a mulher fala: Mas era três, como é que a gente vai tomar banho agora? Sabe, É. homem bosta. Só Você que vai não. comprar cervejinha já, te taxa? Você comprou essa bosta? Sim, não, e ele fica deitado pedindo para a mulher pegar cerveja enquanto ele assiste futebol com aquela barriga passar. Porque Ia ter. fala a verdade, seja sincero. Você é um bosta, não é? Ou não? Ou eu tô falando. Sou. Não, você tá falando verdade, Eu verdade. sou um bosta, mas eu tenho o meu valor. Sim, a gente tem, pô. O A ser gente tem. humano, Uruguai, o ser humano, ele quer ser bonito o tempo todo, ele quer ser certo. Você viu o Lipe, né? O Lipe que a gente dura de férias com esse. Sim. Ele quer ser o mais bonito, ele quer ter razão sempre, e não precisa. A gente pode ser um. E saiu! Você ganhou a aposta. Meu Deus, velho! R$ 10. É. Não tinha saído aí o gol em você? Aqui tinha. Ah, você podia ter me interrompido. Parece que o Carvo tá em campo agora. Invasor de campo. Tem o invasor de campo. Meu Deus! Temos. Tira o invasor de campo. Tá com o pinto rodando. Beleza. O Santos acaba de meter 1-1 no Palmeiras. 1-1 no Palmeiras, Uruguai. O que você tem para dizer desse jogo? Santos 1, Palmeiras 1. Se esse jogo acabasse agora, Wesley, agora, nesse exato momento, ia ser um ponto para cada um e ia acabar empate. Ia ser um empate, né? Exatamente. O seu. Nossa, que som estourado que o Carvo fez. O Shandong Luneng virou o jogo, né? O campeonato chinês, o Shandong Tá. Luneng, que tá na quarta posição, virou o jogo contra o Beijing Guoan. 2-1 pro Shandong, tá assumindo a quarta posição, e o Beijing, que tava em quinto, continua em quinto.
Então quer dizer que o Beijing, que antes estava ganhando, agora tá perdendo, é essa a informação? É, a informação é essa. Na era dos carros elétricos, né? Aí nós vamos ter que conversar, aí o que eles vão fazer? Né? Você não concorda? Deveria. Vai chegar os carros elétricos, eles ficam esbanjando dinheiro com o time de futebol. Você acha que o futuro do futebol é o Rocket League? Você acha que o futebol vai ser jogado com carro no campo? Não entendi muito o que você falou, não. Eu quis dizer assim, que vai diminuir o consumo de petróleo no mundo, entendeu? Ah, entendi. Vai acabar o... Vai, do céu. A areia bate nos parafusos, né? Bate. O pessoal tá falando que lá no Acre o jogo já acabou e o Bayern foi campeão, Lidinho. Tem essa chance mesmo, né? Será que é verdade isso? Ou o chat tá trolando? Você falou que a transmissão vem do norte do país pra baixo, é por isso que passa aqui em São Paulo, depois vai pro Rio Grande do Sul, né? Isso. Então acho que no Acre já acabou mesmo, já passou primeiro lá, né? Que se contentar com os stories do Coutinho, né? Coutinho. Mas acho que ele não tem stories, tem? Tem, pô. Ixi. Ele que saiu... Ai! Meu Deus do céu! Essa bola, cara! Ah, não, mano. O cara não treina todo dia pra pôr o pé na bola? Por que que não tá pôr o pé na bola? Olha só. Meu Deus. O cara acha que é boi tentando dar coice, pô. Com gal. Porque aí ele transmite o CS e a gente o futebol, né? Aí ele paga lá pra nós e a gente fica transmitindo. Acho que seria um baita negócio pra ele, não seria? Não, acho que seria. Mas os donates que a gente arrecadar vai pra ele ou fica pra mim, pra você? Não, fica pra nós, né? A gente tá trabalhando aqui, pô. Mas qual que é o retorno que o Gal vai ter? Isso que não tá... Ah, ele vai ser bonzinho. Vai ser mais amado pela sociedade, não vai? É, isso vai, pô. Então, a gente manda o gank pra ele depois que acaba o jogo. Você não acha que é justo? Eu acho que é justo. Sim. Acho que é, pô. Ele retribui comprando 5 milhões de euros aí o campeonato pra nós passar. Claro. É isso. Só pra acabar aqui, Vasco e Grêmio acabou 0x0, Bragantino.